Contato fechado com a Maria Amália, da Prefeitura, da Secretaria de Justiça, para a gente falar sobre a questão da área onde está sendo construída a nova sede do Corpo de Bombeiros. Ela vai explicar para a gente essa questão legal da encampação daquele espaço. Vamos falar com ela? Porque, Maria Amália? Porque a coisa fica muito na área do achismo, então a gente gostaria de ter aí a visão do Departamento Jurídico da Prefeitura, né? Até eu fiz um questionamento aqui, Maria Amália, será que o Departamento Jurídico da Prefeitura seria tão imprudente numa situação como essa? Quer dizer, começar a construção de uma área que é uma área que está em litígio ainda, que a pessoa poderia ter a possibilidade de recuperá-la? Porque eu até comentei aqui que eu seria um doido se eu tivesse uma área em litígio e construir ali uma casa, um apartamento, um prédio, sabendo que eu poderia depois perder tudo aquilo que construir, né? Mesmo dizendo, não, mas a pessoa vai ter que devolver o dinheiro, né, daquilo que construir. Eu pergunto, conta a história real, porque muitas pessoas falam muita ficção, contam muita mentira, falam muito sobre achismo. Então é por isso que a gente quer conversar com o Departamento Jurídico da Prefeitura. Eu vou começar esclarecendo o seguinte, a posição do poder público ante aos imóveis, às propriedades, é diferente do particular, certo? O poder público, ele tem o poder de império e o poder de polícia para desapropriar. O que significa isso? O poder público precisa de um imóvel, ele não precisa do consentimento do proprietário para que ele passe a ser o dono do imóvel, ele desapropria. O poder público não precisa convencer o proprietário a vender o imóvel para ele, ele pode desapropriar, tá? É o papel da desapropriação. Particular não faz desapropriação. Particular necessita de acordo. Se o proprietário não quiser vender, o particular não compra. Com o poder público, não é assim. Por quê? Porque o interesse público tem predominância sobre o interesse privado. O que aconteceu nessa área onde hoje está praticamente pronta a nova sede do Corpo de Bombeiros foi o seguinte: há muito tempo já é sabido que o local onde ainda está funcionando hoje o Corpo de Bombeiros na cidade de Araraquara, lá perto da 20 de Abreu, é um lugar que está esgotado, tá? Tanto em tamanho, não há possibilidade de expansão, tanto em tamanho quanto em localização. A localização não é a melhor para a logística que o Corpo de Bombeiros precisa, para agilidade. Temos que ter em mente que o Corpo de Bombeiros não atende somente Araraquara, atende a região de Araraquara, certo? Então, num estudo feito pela Corporação Militar do Corpo de Bombeiros, eles indicaram que o melhor local seria naquela região, próximo da saída para as rodovias, de fácil acesso dentro de Araraquara, pela Via Expressa, por outras vias de rápido trânsito, certo? Aquele seria o melhor local, aquela região. O que o município tinha de imóvel que ele poderia obter, tá, naquela região? Os imóveis, em termos de para a construção daquele projeto, o que se mostrou melhor foi aquele imóvel. Coincidentemente, o município já estava há um ano na posse daquele imóvel por conta do Instituto do Abandono, através do Instituto da Encampação. O município tinha a posse. O Instituto do Abandono prevê que o ente público fique com a posse por 3 anos. Se ao fim desses 3 anos o proprietário não saldar as dívidas fiscais que deram origem, junto com o estado de abandono, para a encampação, o imóvel passa à propriedade do município. Ele é arrecadado para o patrimônio municipal. O município tinha a posse e tinha a expectativa de, ao final dos 3 anos, arrecadar o imóvel para si. Não tinha cabimento jurídico a desapropriação naquele momento. Porque, veja, se o município desapropria aquela área que foi considerada tecnicamente pelo Corpo de Bombeiros como a melhor localização para a instalação da futura sede, tendo em vista Araraquara e região, o município teria que desapropriar para construir lá, certo? Mas não teria cabimento a desapropriação naquele momento. Ele iria desapropriar um imóvel que está na sua posse e que tinha expectativa de entrar para o seu patrimônio sem custo nenhum, que é o resultado do Instituto do Abandono. Teria que aguardar o final do tempo do Instituto do Abandono. Neste meio tempo, o município foi encetando a construção. Primeiro, porque ela tem um caráter
urgente da troca do Corpo de Bombeiros para lá, é premente, uma necessidade premente, certo? O município foi incitando isso. E juridicamente tínhamos o seguinte: estou na posse, eu utilizo o imóvel. Estando na posse, eu posso construir? Eu, município, que encampei o imóvel, tenho a posse dele, preciso do abandono, eu posso construir? Posso. Se o proprietário, ao final dos 3 anos, pelas vias legais e jurídicas, reaver o imóvel, saldando toda a dívida que ele tem para com o município, ele indeniza o município pelas benfeitorias que o município fez lá e que vão aproveitar a ele tendo o imóvel de volta, tá? Ou, neste caso, se o município não quiser devolver, o município desapropria, como desapropria qualquer outro imóvel que ele necessite para o uso público. Maria Amália. Tá? É nesse sentido. Então, assim, só uma coisa, Madalena, só para concluir. A orientação jurídica foi correta, não foi imprudente. Nós não podemos ver a atuação do ente público pela ótica da atuação privada. Nós entendemos, Maria Amália, todo o procedimento legal da desapropriação e encampação dessa área. Agora, a dúvida é, a prefeitura não deveria ter esperado os 3 anos, que era o prazo que o proprietário da área tinha para pagar as dívidas, e aí, porque a encampação pode ser feita, sim, dentro do prazo legal que ele tem para pagar as dívidas. E aí a prefeitura... Ele já pagou o prazo. Sim, exatamente, exatamente, porque a encampação é um processo de pressionar o proprietário do imóvel a regularizar essa dívida. Só que ele tinha um prazo para regularizar. E a dúvida é, não teria sido mais interessante que a prefeitura tivesse esperado o prazo de 3 anos terminar, e aí, se ele não pagasse a dívida, iniciar a construção? Você teria que retardar a construção e a transferência da sede do Corpo de Bombeiros por esse tempo. Foi tomada uma decisão, certo? Tendo em vista todas as variáveis envolvidas, a necessidade do Corpo de Bombeiro, a necessidade de expansão e de uma melhor localização dele, para isso. Essa decisão de que deveria ser iniciada a obra naquele momento foi respaldada juridicamente pela posse que o município tinha. O município não invadiu área nenhuma para iniciar a construção, o município tinha a posse, e pelas alternativas jurídicas ao final do prazo que o município teria. Quais são as alternativas? Caso o proprietário não saldasse as dívidas que ele tinha, o imóvel entraria no patrimônio do município, seria do município, já estaria sendo construído ou até terminado de construir. Sim, mas aí o município não pagaria R$1,5 milhão agora pela área, né? Sim, não pagaria. Agora exatamente. Tem que pagar porque o proprietário pagou a dívida. Tem que pagar porque o município agora está desapropriando como desapropriaria caso o proprietário nunca houvesse abandonado e o município nunca houvesse encampado. Se o município usaria essa área de qualquer maneira, se não estivesse no âmbito da encampação pelo Instituto do Abandono, ele teria desapropriado naquele momento, então esse dispêndio seria o mesmo. Eu não consigo entender a celeuma que foi colocada nisso daí. Foi uma questão de estratégia de atuação do município. O município iria esperar por mais 2 anos para começar a construir a área, a nova sede do Corpo de Bombeiros, e adiar em mais 2 anos a necessidade que a corporação coloca como premente, tá? Ao invés de agir estrategicamente com plano A e plano B. Plano A, o que você falou, melhor dos mundos. Essa integraria a propriedade do município ao final dos 3 anos de encampação, o município arrecadaria caso o proprietário não conseguisse reaver o imóvel saldando as dívidas. Plano B, o proprietário reaver o imóvel saldando as dívidas, o município desapropria, como ele desapropriaria caso não estivesse no âmbito do Instituto do Abandono, entendeu? Então, as explicações técnicas, Madalena, sobre esse processo jurídico, não sei se os colegas da mesa têm alguma pergunta, ou você, Madalena, para Maria Amália. Agora, será que o Corpo de Bombeiros não teria apresentar um primeiro local, apresentar um segundo local, que teria mais ou menos também a mesma posicionamento, né? Uma outra área pública, como a Maria Amália está dizendo, de qualquer jeito, se ele não escolhesse aquele terreno, escolhesse um outro, a prefeitura teria que desapropriar. Mas a prefeitura, né, não teria uma área pública que pudesse, de repente, utilizar para construir a sede de bombeiros? Isso eu posso responder com certeza. Dentre as áreas públicas que o município tem, que não estão construídas, nenhuma logisticamente serviu
para que o Corpo de Bombeiro entendesse como uma área importante e boa. Principalmente, a questão da logística foi levantada por eles. Aliada à questão da logística, houve toda uma questão de a área que ofereceria o menor custo para construção, movimentação de terra, esse tipo de outros detalhes técnicos. Mas a pauta da escolha da área se deu pela localização. É a história que poderia tem ser uma área vizinha, uma área atravessando a rua, talvez sim, talvez exigisse um pouco mais de custo com regularização do terreno, né, de movimentação de terra, mas tá, aquela área... E se a prefeitura tava, agora... E seria desapropriada da mesma maneira. E a prefeitura chegar agora e dizer o seguinte, olha, vamos fazer o seguinte, viu? Eu vou escolher uma outra área, nós vamos tentar escolher uma outra área, e o proprietário vai ter que pagar aquilo que já foi construído aí. Tá bom? O proprietário vai ter que pagar os impostos, R$1.500.000 atrasados, e vai pagar ainda para a prefeitura a obra que foi feita ali. Se ele quiser aproveitar a obra, ele aproveita. Se ele não quiser, ele vai ter que desmanchar. Há essa possibilidade ou não? Não. Em hipótese alguma, essa possibilidade, essa sim, seria uma inconsequência jurídica, porque isso iria desabar no processo judicial, certo? Isso sim seria uma inconsequência jurídica. Isso sim seria uma má gestão da coisa pública, porque você não teria desenvolvido todo um planejamento de atuação para a consecução da finalidade que você queria, que era uma nova área do Corpo de Bombeiros. Isso sim seria uma inconsequência administrativa e jurídica. Isso não há hipótese alguma de acontecer. E quanto que o proprietário já pagou de indenização? O proprietário pagou cerca de 5 milhões, só um minutinho que eu tenho o valor exato. 5.613.817. E 85 centavos. Certo. Isso, esse valor tem uma parcela de indenização em torno de 3.400.000. E o restante de débitos fiscais que ele saldou, corrigidos e sem nenhum desconto, porque prevê o Instituto do Abandono, a Lei do Instituto do Abandono, que saldando as dívidas não pode haver nenhuma benesse fiscal, por exemplo, entrar em refis, pagando à vista com desconto, não tem nada disso. Ele tem que pagar tudo corrigido e foi isso que foi feito. Ô, Maria Amália, deixa eu te fazer uma pergunta. Foi avaliado em 1,5 milhão, né? Isso provavelmente foi feito por avaliadores da prefeitura. O proprietário pode contestar esse valor na justiça e falar que está, por exemplo, subavaliado? Ele pode tentar brigar com a prefeitura? Deixa eu só corrigir uma informação, tá? Esse 1,5 milhão foi o valor do projeto de lei que fez um crédito orçamentário adicional, tá? Para que a dotação orçamentária que vai suprir o pagamento da indenização tivesse o valor adequado. O valor de avaliação do município para essa área, eu não tenho o valor aqui exato comigo, mas é em torno de 2 milhões e 100, certo? Esse valor de 1,5 milhão é o que vai aumentar a dotação orçamentária para que ela chegue no valor da indenização. E para isso a Câmara precisa autorizar, né? Exatamente, porque aconteceu o seguinte, virou o ano e a desapropriação não foi feita porque estávamos em tratativas de desapropriação amigável com o proprietário. As tratativas com o proprietário vêm desde que o proprietário saldou as dívidas fiscais e reassumiu a posse e propriedade do imóvel, certo? Então, desde então, nós estamos em tratativas com eles, tentamos primeiro uma permuta de imóvel, o proprietário gostou da ideia, analisou a permuta em várias áreas que o município tem vazias por um tempo extenso, fazendo prospecção do que ele faria com a outra área, declinou, depois ficamos em tratativas com a desapropriação amigável por muito tempo. Nosso relacionamento com o proprietário é muito, muito bom, certo? Agora que não se chegou à decisão da desapropriação amigável, não conseguimos chegar a um consenso de valor, o município forçosamente tem que fazer a desapropriação judicial, não é nenhuma revanche nem nada, é o caminho das coisas, né? Na desapropriação você insere o poder
municipal, poder público, através do decreto, dizendo esta área é de interesse público e o município vai desapropriar. Ato contínuo, começam as negociações para desapropriação amigável, para que não precise ir à justiça. Não sendo possível o acordo de valor, veja bem, na negociação para desapropriação amigável, você discute valor, você não discute se eu vou desapropriar ou não. Isso é um ato de força, é uma decisão de interesse público que não tem contestação. Vencida essa fase de negociação, não sendo possível a desapropriação amigável, vai para a desapropriação judicial. O que é a desapropriação judicial? O município diz: justiça, eu vou desapropriar esse imóvel, eu preciso dele, aqui estão os meus motivos. A justiça não entra no mérito da necessidade do município, ela simplesmente vai aferir o valor. O município diz: a minha avaliação para este imóvel é esta. Inclusive, ele tem que, na ação, já fazer um depósito prévio, quando ele faz a ação, por isso a suplementação orçamentária, né? Ele faz o depósito, entra com a ação. O proprietário, entendendo que aquele não é o valor, e ele já não entendeu, porque senão a desapropriação teria sido amigável, ele vai contestar o valor. Quem vai decidir o valor, afinal, vai ser a justiça. Ok. Né? E sempre através de uma perícia. Certo? Então, esses são os caminhos. Maria Amália, a gente agradece as explicações. Eu não sei, porque eu não tenho condições de fazer uma avaliação. Eu apenas fiz uma pergunta e perguntar não ofenda. Será que houve imprudência do jurídico da prefeitura num acordo como esse? Agora a prefeitura não vai ter algum prejuízo? Então, a Maria Amália esclareceu garantiu que não. Agora, se alguém tiver alguma dúvida, por favor, não fique com fofoca, não fique lançando mentiras, né? Fake news, né? Então, quer dizer, porque tem gente achando, não, fake news não é crime. Que não é crime o quê? Então, pessoas mentem, não podem, nós temos que perguntar. Olha, houve imprudência? Não, a Maria Marta está explicando aí. Se alguém tiver alguma dúvida, denuncie ao Ministério Público, o Ministério Público fazer uma avaliação. Tá bom? Não é simplesmente ficar aí, logicamente, cultivando mentiras. Então, é isso que a gente tem que fazer como jornalista. Houve imprudência? Está dizendo que não. Agora, qual que era o valor da dívida quitada mesmo, Maria Amália? A dívida quitada no total foi R$5.613.817, incluindo as indenizações. A prefeitura vai pagar R$1.500.000 da área. Não, é 2 milhões e pouco, área, né? 2.150.000, salvo minha memória, agora, eu não tenho esse número. A prefeitura vendeu essa área do bombeiro. A área pertencia à prefeitura do bombeiro? Sim, pertencia. Vendeu para a Unimed, né? Seria isso? Exatamente. O valor foi quanto, hein? Você não tem? Eu acho que foi. Olha, eu não vou dizer se leviana, porque eu não tenho de memória esse número, mas eu posso conseguir e nós passamos para você, Madalena. Tá muito bom. Eu não tenho esse número de memória. Tá certo. Então é isso aí. Steve, também é apenas um detalhezinho, né? Muito obrigado, Maria Marta.